Fala, Games Hardcores, tudo bem com vocês? Quem fala é o Teles Geek. E hoje eu vou gravar um vídeo novo com a minha ilustre namorada. Ai, até que enfim falou alguma coisa certa. Vamos lá. Porque da última vez que a gente tentou gravar, eu chamei ela do quê? Estou aqui com essa pessoa? Estou aqui com essa pessoa, alguma coisa assim, ela não gostou. Claro que não. Então, hoje a gente vai jogar Slender, cara. Ai. Gente, não ela. É, vou tentar. E esperemos um vídeo muito interessante, se é que, né? Então vai, Bru, fica à vontade, já que você já, ó. Então vamos lá. Ó, portas batendo, hein? É, então vamos lá. Onde começa mesmo? Ai, aqui vou morrer. Aqui eu sei um pouquinho. Ah, ela trapaceou, ela já jogou um pouco. Joguei. Joguei. Será que ela jogou um pouco? A gente tentou gravar uma outra parte. Vou ver se eu mostro pra vocês, né? Agora. Voltando, né? Pra morrer. Ai. Ai, Nenê, ele vai aparecer aí, Nenê. Que eu tinha que ir, né? Ela já jogou essa parte. E eu tô me perdendo já. Ela tá se perdendo. De medo. Ai, aqui não, é pra cima. É lá mesmo. Calma, Leandro, não começa. Que saco. Aquele idiota vai aparecer. Ai. Ai, ai. Calma, Leandro. Ele aparecia aí, né? Pra me cutucar. Ai. Calma, desculpa. Aí, aí. Ele tá atrás de mim, eu acho. É aqui que ele tá atrás de mim, Leandro. Ai, não. Fado. Ai, eu vou correr. Eu não quero morrer. Eu não quero morrer. Ai, eu falei que eu vou morrer. Leandro. Ô, Leandro. O que que eu vai faço pra correr? Eu tô tentando. Ele deve estar perto de você. Perto? Olha, não corre mais que isso? Tô correndo, tô apertando, ó. Não vai. Calma. Ai, é ele. Atrás de mim. Vamos ver uma estratégia. Pra onde eu vou? Pra mim não morrer agora. Mas você tinha que ir lá ver se tem uma coisa na casa. Ah, ele, calma. Depois eu vou. Deixa ele embora. Amor, ele vai aparecer aí. Tem, viu? Fui no lugar certo. Não fala pra onde eu não devo ir. Ai, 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 ai. Amor, ele vai voltar. Ai, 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 ai. Ai, meu coração tá acelerado. Acelerado. Bate, bate. Ai. Ai, aqui tá aqui. Ele tá aqui, né? Lembra? Ele ia me cutucar aqui. Ai, desculpa. Ah, ele ia me matar aqui, isso sim. Ai, ele, falei. Ai, Leandro, o que que eu faço agora? Eu vou subir correndo. Ai, ele. Cadê ele? Malvado. Aqui? Você tem que achar as páginas pra terminar o jogo. Na hora que você acha. Ai, é melhor correr do que morrer. Perna pra quem tem. Vamos lá. Não tem nada aqui, que eu já vim aqui. Ai, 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 é ele, é ele. Ai, ele ali. É ele ali, né? É, né? É ali, é. Mas parece que ele tá atrás de mim. Cadê a outra casa? Será que eu não devo ir pra lá? Não, Leandro, eu vou morrer. Aí, ó, ele me prende. Morri. Ai, eu te falei pra você, né?